Gente, passando aqui para lembrar você, isso mesmo, você de Nova Venécia região, que essa semana, na sexta-feira, tem a Feira da Força do Agro em Nova Venécia. Isso mesmo, galera. De 9 da manhã até as 5 da tarde, você me encontra lá e lá você vai encontrar preços, variedades e até brindes, gente. Isso aí, não perca a Feira da Força do Agro que vai acontecer em Nova Venécia agora nessa sexta-feira.